Certo. Vou aqui. Pra cá, estrela. O que é aqui? Pra poupar? Fodeu o Jardim. Travou meu jogo, travou meu jogo. Travou meu jogo, velho. Deu drone, deu drone, espera. Quer somar rápido? Como é que é? Vou dronar, calma. Spike plantado. Vou tacar o óculos. Girador, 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 girador. Sejam divididos! Vai, passar.